A partir de agora, a Rádio Nova Difusora apresenta o programa Disque Louvores. Apresentação, Wellington de Andrade. Wellington de Andrade. Seja bem-vindo, Espírito Santo. O meu coração é o teu lar. Seja bem-vindo, Espírito Santo. A minha casa é também tua casa. A minha família é o teu lugar. Ah, seja bem-vindo, Espírito Santo. O meu coração é o teu lar. Seja bem-vindo, Espírito Santo. A minha casa é também tua casa. A minha família é o teu lugar. Começando o Disque Louvores, ótima noite, Wellington de Andrade chegando na Rádio Nova Difusora. Seja bem-vindo, Espírito Santo. Seja bem-vindo, Espírito Santo. A minha casa é também tua casa, a minha família é o teu lugar. Ah, começando o programa Disque Louvores, diretamente da Rádio Nova Difusora para todo o Brasil, para todo o mundo. Ótima noite, agora 20 horas e 11 minutos. Começando agora, gente. Que Deus possa fazer presença na sua vida, que Deus possa estar presente aí onde quer que você esteja. O programa de hoje traz o melhor do louvor, mas principalmente, olha, a presença de Deus que é mais importante. Eu começo o programa de hoje já com a palavra de Deus aqui aberta, a Bíblia Sagrada. Que bom poder contar com a sua sintonia. Eu sei que Jesus, ele é maravilhoso e ele está presente onde a gente abre o coração para ele.
E nessa noite eu abro meu coração para Ti, Senhor. Abro meu coração para Jesus, para que Ele possa fazer morada. E você pode pedir o seu louvor nessa noite. Fica à vontade. Peça o seu louvor. Comente aí no vídeo, na transmissão ao vivo no Facebook. A Patrícia, o Robson, Aparecida Pereira de Carapicuíba, a Dulce Alves, Luiz Alexandre. Estamos com a programação especial, agradecendo mais uma vez a participação de todos. Irei pegar o nome de cada ouvinte, irei colocar nessa urna. Ó, a urna tá aqui já comigo, ó. Então, deixe o seu nome e lugar que você mora na nossa live e peça seu louvor. Quero agradecer mais uma vez aos amigos que estão compartilhando o vídeo. Programa Disque Louvores no ar. Já quero agradecer a sintonia e a audiência. Alô, Ana Carla. Peça seu louvor, Ana Carla. Fique à vontade. Deus é maravilhoso. Deus é bom demais. E veio a mim a palavra do Senhor dizendo: que pensais vós? O que ousais esta parábola sobre a terra de Israel, dizendo: os pais comeram uvas verdes e os dentes dos filhos se embotaram. Bem, você que está nos ouvindo agora, essa passagem aqui é de Ezequiel: o que pecar morrerá. Você que está na sintonia, você que acha que está no fundo do poço e que não tem mais jeito, saiba que Jesus fala para você nessa noite que Ele tem a salvação que você precisa. Qual o segredo? Não tem segredo nenhum. Basta abrir o coração para que Ele se faça morada. Basta que você abra o coração para que Jesus possa habitar. Eu tenho certeza que você quer fazer isso. Você quer isso. E Deus é maravilhoso. Ele é poderoso para fazer. No programa de hoje, eu quero agradecer a Jesus por poder estar falando nesse microfone aqui, o quanto Ele é maravilhoso. Pedir a sua sintonia, a audiência também, no AM 1540, estamos ao vivo, no site www.novadifusora.com.br. Patrícia Silva, Robson, Sérgio Ferreira, eu vou tocar mais um louvor, eu volto daqui a pouquinho com a novidade do Vale Compras. Vale Compras, ó, saiu o Vale Compras de R$500 para Nisa Rosa, da cidade de Cotia. Deus é maravilhoso, Nisa. Você falou que queria uma bênção. Tá aqui, ó. Saiu, vale compras para Nisa. Parabéns, Nisa. Que bom. Agradecendo aí mais uma vez ao Japão Supermercado de Barueri, que nos doou esse vale compras para o sorteio. Nisa da Granja Viana é a ganhadora. Que bom, que alegria. Vamos festejar esse momento, né, Nisa? Você merece. Quero tocar agora o hino Ressuscita-me, Aline Barros. Quero mandar para Nisa, aí na cidade de Cotia, aí na pasta de gospel. Falar que Deus é na sua vida, Nisa. A Nisa perdeu a visão. A Nisa não enxerga, gente. E olha a fé dessa mulher. Ela ligou aqui na rádio falando que ia ganhar esse Vale Compras. Falou: Herta, eu vou ganhar e vou ajudar algumas pessoas que precisam. Quer dizer, ela pensou não nela, ela pensou em outras pessoas. Pois bem, ela ganhou. É a ganhadora. E esse hino é para você. Ressuscita-me, Aline Barros. Primeiro louvor dessa noite é o segundo louvor. Quero mandar para você, Sérgio. Alô, Nisa. Alô, Rodolfo. Vamos ouvir. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer. Aqui
aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Muda a minha história, ressuscita os meus sonhos. Transforma a minha vida, me faz um milagre. Me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro viu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita. A própria vida, a força que há em mim. Tu és o Filho de Deus e me ergue pra vencer. Senhor, de tudo em mim, só ouço a tua voz me chamando pra viver uma história de poder. Remove a minha pedra, ressuscita os meus sonhos, transforma a minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, Senhor, me chama para fora. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, Senhor, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Nova Difusora, tá todo mundo ligado. 1540, cada dia mais perto de você. Para 21:21, não, 20:21. Boa noite, Wellington de Andrade. É, de volta ao vivo nessa noite maravilhosa. Alô, boa noite, quem fala? Fala, meu bebê. Oi, Nisa, tudo bem? Joia, filho, e você? Estou bem, graças a Deus. Ô, Nisa, você sabe que você ganhou o Vale Compras de R$500? Tô tão feliz que eu tô meio passada ainda, viu? Então, pode falar, pode agradecer quem que você quiser, eu tenho certeza que eu Deus... Eu quero agradecer muito a Deus,
E eu, no meu nome, que eu falei que eu ia colocar o meu nome, Wellington, e, mas que esse dinheiro ia comprar comida para mim, as duas pessoas moradoras de rua. No primeiro dia eu ainda brinquei que eu ia comprar de pinga para todo mundo, né? Foi uma brincadeira que eu fiz para poder, as pessoas que não sabem quem eu sou, não imaginam como que eu sou, achavam que eu sou uma verdadeira pingunça, e não, pelo contrário, né? Então eu fiz uma maneira assim de brincar, porque estava muito frio, né? A maneira de esquentar eles na rua, que é Deus que esquenta eles na rua, que dá o poder deles de esquentar na rua, Wellington. Por quê? Porque eles não vão para casa, não vai para os abrigos por causa dos animaizinhos deles. Tem gente que não vai para os abrigos. Porque se eles irem para o abrigo, eles têm que abandonar os bichinhos, os animaizinhos deles na rua. E eles não querem isso, então eles preferem não ir. Entendi. Então, a gente, o que, que a gente tem que fazer? Agradecer a Deus, porque pelo menos eles que moram na rua, que não tem aonde ficar, pensa mais no ser humano e nos animais do que as próprias pessoas que têm suas casas, seus aconchegos, né? É, realmente. Então? Então, eu agradeço muito a Deus. Eu ganhei, eu falei com você que se eu ganhasse era para eles, e vai ser, eu já estou programando tudo já, né? As pessoas, a pessoa que eu vou doar para poder que faça a comida para levar para as pessoas de rua, que a gente, isso aí eu não vou fazer porque é muito complicado para mim, né? Então, peraí, deixa eu entender aqui, você ganhou vale-compras de R$500 aqui da rádio do programa Wellington de Andrade, um oferecimento do supermercado Japão de Barueri, e você vai lá no supermercado Japão retirar esses R$500 em produtos e você vai doar para fazer marmitex para dar para os moradores de rua? Sim, sim, Wellington. A bênção de Deus. Eu falei para você, o dia que eu falei aí no ar, eu não brinquei, não é brincadeira, que isso aí é coisa séria, que a gente não se brinca. A brincadeira que eu fiz foi de comprar, levar, comprar tudo de pinga para dar para eles. Isso foi uma brincadeira. Mas não que eu vou fazer isso, jamais eu vou fazer isso. Que o mais importante para eles é um prato de comida. Com certeza. Né? É que você não imaginava que você iria ganhar, e Deus mostra que realmente, às vezes a gente fala uma coisa assim, né? E agora você ganhou. E o que você vai fazer com esse vale-compras de R$500? Eu vou comprar, eu vou lá no supermercado do Japão, vou comprar em comida. Já estou vendo uma determinada pessoa que faz comida, que leva na rua para as pessoas de rua. Sim. É gente apropriada para isso, que faz isso todos os dias. Não é dizer que eu vou pegar tal pessoa para fazer isso para mim. Não, não. Eu vou dar justamente para eles. Eu quero combinar com eles o dia de entregar, para você gravar eu entregando para eles, porque não sei como é que eu vou fazer, porque depende muito o seu tempo e da pessoa também, né? Tá bom, então, com certeza. Às vezes você tem tal hora e a pessoa não tem esse tal tempo para poder vir, né? Olha, então, vamos combinar então para você vir aqui na rádio buscar o seu Vale Compras, né, que você ganhou. E depois vamos no supermercado também, que eu vou contigo lá no supermercado Japão de Barueri para que você retire o seu prêmio, tá bom? Então, com certeza, Wellington. E eu vou agradecer muito, primeiro a Deus, que Deus abençoe, agradeço a Ele a minha vida, a minha alegria de ter ganhado esse dinheiro, não por mim, mas pelas pessoas que estão precisando. Agradecer a Deus, a você, que fez essa grande validade, grande coisa para as pessoas, que não foi inclusive para mim, mas para qualquer uma pessoa que ganhasse. E agradeço o Japão também, né, que eles vão ofertar, vão ajudar em tudo isso. E agradecer também, mais uma vez, o nosso querido paizão daí da rádio. Tá bom, então. Muito e obrigado. E através deles é que eu tive essa satisfação, essa alegria de ser
ser sorteada. Ok, muito obrigado. Eu vou tocar um hino bem animado em agradecimento. Quero, agora eu, essa música eu vou te contar. Quem tá feliz, diga eu. Isso, mas eu falo, diga eu, tá feliz e qualquer coisa, que felicidade é grande demais. Tá bom então, olha. Que Deus abençoe. Logo, logo você vai estar aqui no estúdio comigo, no programa Wellington de Andrade, para retirar o seu prêmio. Daqui a gente já vai direto pro supermercado para retirar as suas compras. Eu preciso combinar. Né, a gente combinar isso aí, tá bom? Tá bom, então. Porque vai também depender, vai combinar de você, do seu tempo, do seu dia, de um monte de coisa, né, filho? Ah, a gente dá um jeito, né? Tá bom, tá.